E aí, gente, beleza? Ó, aqui é um motor de uma XTZ 125, que é o mesmo motor da Isson BR e a Factor 125. Aqui é o seguinte, ó, o barulho que esse motor tava fazendo aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, no meu dedo. Ó, vocês estão vendo essa mexidinha que ele tá dando aí? Vamos ver. Não tá dando pra ver, né? Então, mas tá dando uma mexidinha. Esse motor é um motor barulhento, entendeu? Isso é um defeito crônico dessas motos, viu? Já vi moto com pouca quilometragem, uma folguinha na engrenagem do contrapeso. Faz um barulho, mais um barulho. E o cara reclamando de um barulho, mas não é esse barulho ainda. Tem outro barulho. Essa moto tá fazendo um barulho de pancada de pistão no cabeçote com barulho de junta de cabeçote estourado. Você... É bem estranho mesmo o barulho. Eu vou estar abrindo o motor para ver. Mas esse aqui já é um defeito. Um defeito muito comum nessa moto. E mais outra coisa que faz barulho que eu descobri também, que eu vou mostrar aqui, pera aí. Então, a foto que eu ia mostrar pra vocês era aqui, ó. Só que eu já lavei essas peças aqui. Entendeu? Eu lavei essas peças aqui. Essas duas aqui, esse casal aqui, ó. É essa. Que é o platô da embreagem, engrenajona. É esse nome aí que é conhecido. Nome oficial mesmo, não sei falar aqui, ó. Essa e essa. Eu já desmontei e lavei, mas quando eu abri a tampa da embreagem, eu vi se rodava aqui, ó. Tinha uma folga. Entre essas duas aqui, ó. Uma folga, isso aqui foi um barulho da pega. Esse virabrequim tá desalinhado. Entendeu? Mais o lado esquerdo. Só que antes de eu desmontar, você via a folga nos olhos facilmente, assim. E antes de eu desmontar também, você via essa folga aqui, ó. Entre esse e esse. Tem uma folga grande aqui também. Não dá nem pra ver, né? Não sei se eu lavei, hoje em dia tá quente, a peça delatou, não tá mostrando. Tudo isso aí faz barulho. E mais é do contrapeso, vai lá dentro. Isso aqui é diferente, não é igual da Honda. O contrapeso dele vai ali dentro, né? Olha lá, a engrenagem lá. Engrenadinha lá. Vamos ver se tem fogo. Não dá pra ver a fogo. Aí tem uma folga lá, olha lá. Não dá pra ver, né? Tá com a folga. Tudo isso aí faz barulho. Mas tem mais barulho ainda. Você roda esse motor aqui e ele tá fazendo um barulho. Eu vou ter que abrir a parte de baixo pra ver o que que é ainda. Vou ver se eu consigo trazer ainda, fazer o vídeo e ver o que é. Fazendo um barulho bem feio. Aqui faz barulho. Nessas motos. Essa é a primeira que eu vejo desgastada aqui, porque você vê que ela é de curva. Ela é de lado. Aí trabalha de lado no baixo. Essa aqui tava batendo. Não sei, pode ser porque o virabrequim trabalhou torto e já forçou no sistema aqui, ó. E a engrenagem do contrapeso lá dentro. Muito problema. Até pouco rodado dá problema. Olha lá, da bicho danada lá. Vamos ver se o flash ali que dá pra ver aqui. Olha lá. Eu vou ver se eu consigo rodar ela com a mão aqui. Com o dedo aqui. Mostra a folga lá. Não pode ter folga. Tem folga, tem barulho. Vamos ver. Ela tá dando uma mexidinha, mas não dá pra ver, né? É bem pouca coisa, mano. Tem a folga que tá fazendo barulho, mas tem outro barulho ainda. Vou ver se eu consigo trazer nesse vídeo aqui ainda. É uma XTZ, eu vi que tem pouca coisas que fala sobre o motor da XTZ, né? Aí resolvi fazer esse vídeo aqui, curiosidade. Um motor bem barulhento. Não é motor de um barulho só, é motor de vários barulhos. Beleza? Uma dica aí mais ou menos. Tem gente que não acha barulho. Passa muito apuro, um barulho. Troca rolamento, vira brequinho, troca a biela, faz retiro que o barulho continua. É essas coisas aí, é coisa básica. E isso vale por todo motor, tá? Tem motor da 150, tem esse problema aí também. E eu vou abrir esse motor aqui, parte de baixo. Se ver alguma coisa que dá pra ver nos olhos assim, aí eu vou mostrar pra vocês também. Que ela fazia um barulho bem mais feio ainda. Um barulho, é um motor bem esquisito funcionando mesmo. Parecia que tá quebrando tudo. Vamos ver. Aí, gente, voltei. Ó, eu não fiz a gravação, essa ponta de virabrequim aqui, eu descobri que há um tempo atrás eu já troquei esse virabrequim pra esse cara, essa moto. E ele comprou usado. E ele trouxe o virabrequim montado. E agora dessa vez ele falou que esse virabrequim veio torto e ele mandou alinhar. Então veja bem. Ele quis comprar as peças por fora. Entendeu? Mandou alinhar. Não tô sabendo, fiquei sabendo agora. Que eu falei pra ele que o virabrequim tá alinhado. Essa ponta aqui, ó.
Você vê que aqui tá alinhado, essa ponta tá alinhada, foi apoiado no torno, e aqui ela balança um pouco. Entendeu? Isso não é legal não, isso aí traz transtorno, traz estresse pro motor. Por quê? O que acontece? Eu não vou conseguir mostrar pra você aqui. Pra mim analisar se o rolamento tá ruim ou bom, eu não lavo ele. Porque quando você lava ele, você mascara. Porque o rolamento, ele fica com aquela película de óleo, né? Aquela película protetora. Eu não lavo, eu já gosto de abrir e raspar toda a terra em volta antes de abrir pra não cair terra no motor. Abrir o motor e já vou no rolamento e rodo. O rolamento aqui, ó, ele tá rajando quando você roda. Você sente ele dando uma rajadinha. Do lado esquerdo, uma boa, você sente bem áspero. Isso aqui é lisinho igual a manteiga. Quando tá sem sujeira e bom, é lisinho igual a manteiga. Ó. Perigo até você escutar o barulho, talvez. Vamos ver. Ah, caiu o negócio no chão, não é esse o barulho não. Não sei se deu pra escutar aí. Depois é o horário. Então. E o do lado direito também. O rolamento do lado esquerdo, vira brequinho. Esse aqui é o rolamento do lado direito. Ó. O lado direito tá até fazendo barulho. Acho que tá, hein? Olha só. Ó. Tá dando a rajada. Os dois rolamentos vira brequinho. Aparentemente só isso. O câmbio normal. É isso aí. Aí soma tudo, faz um barulheiro. Mais um barulheiro. Ó, engrenagem de contrapeso. Rolamento virabrequim. Rolamento virabrequim estourou, acho por quê? Detalhes, rolamento virabrequim aqui. Ele falou que ele trocou tudo com a gente aqui. A gente foi a fundo, né? Caramba, tem que aguentar bem, né? Tem um ano que os caras fez esse motor aqui. Não. Esse rolamento do virabrequim aqui, ou ele trouxe. Como ele comprou as peças por fora, tá registrado ali no sistema, né? E tá só mão de obra, ou seja, ou ele trouxe o rolamento, deve ser paralelo, porque os rolamentos original da Yamaha são uns rolamentos top, hein? Ou da marca Ina, é tudo um rolamento bom. Ou Nash, né? Ou rolamento fraco, marca fraca, ou o que acontece? Vira brequim torto, traz estresse pro motor. Mas é isso. É o básico. Tá fazendo barulho esse motor aqui, rolamento vira brequim, tá fazendo um barulho bom. Os dois. Engrenagem de contrapeso. Engrenagem da embreagem que não deu pra ver nos olhos, não sei porquê, né? Eu já falei lá. Tudo isso aí tava folgado. Na hora que eu abri as tampas eu vi. Agora eu abri o motor aqui, eu queria mostrar pra vocês. Isso aqui é um pouco do barulhos do motor da Yamaha. Esses motorzinhos são barulhentos, hein? Quer ver se o cara falta óleo. Deixa eu faltar óleo. É isso aí. Gente, era só isso que eu queria compartilhar com vocês aí, tá? Quem tava, né, sobre barulho aí, até na Honda acontece isso, tá? A engrenagem da embreagem, do contrapeso também dá folga. É barulho cabuloso, hein? Barulho cabuloso. É um motor barulhento. O cara não acha, porque o cara vai na biela, rolamento de virabrequim, às vezes é só a engrenagem da embreagem. Entendeu? Ou do contrapeso. Entendeu? E nesse caso aqui é o rolamento de virabrequim, que ele falou assim, rolamento de virabrequim é novo. Já pensou? Se o cara cai numa dessa com vício, tem que analisar, bicho. Às vezes o cara fala, cliente chega cantando, as peças é nova, você fala, bom, é nova não é o problema, né? Pois é. Se é nova mesmo, igual ele falou, já deu problema. Mas é isso aí, gente. Queria compartilhar um pouco com vocês aí o motor da Yamaha, aí um motorzinho diferente. Eu tenho pouco conhecimento dele. Estou dividindo o que eu achei com vocês aqui. Dividindo conhecimento aqui pra gente somar junto aí e melhorando aí. Beleza? Beleza. Tchau. Fica com Deus aí. Se você curtiu, deixa um joinha. Se não curtiu, dá um negativo aí também pra gente saber que a gente se dá uma melhorada aí. A gente não é profissional não, mas a gente tá compartilhando conhecimento, mecânico na prática aqui. Tchau. Obrigado.